Olá, bom dia, turma. Muitos que já me conhecem, né, me acompanharam ali no Fusquinha, onde eu fiz uma longa aventura para a Transamazônica, eu e dois netos, ali o Fusquinha lá. E aí nós decidimos agora, eu acredito que eles aceitem ir de novo, né, que eu já fiz o convite, e nós marcamos para o início de janeiro, provavelmente dia 5 até dia 10 nós estamos saindo de Camucim. Dessa vez, iremos bem mais longe, se Deus quiser. E eu gostaria de partilhar, a partir de agora. Ontem eu já postei um vídeo onde nós estávamos na oficina, né, fazendo parte de suspensão do Fusquinha e tudo. Hoje eu já trouxe ele aqui para a nossa garagem e vamos começar a preparar o carro para que não tenhamos nenhuma surpresa desagradável, né, numa longa viagem. Pretendemos ir até o extremo norte do Brasil, lá em Roraima, e vamos pela Transamazônica, sem pegar navio. Vamos pela Porto Velho, Rondônia, saindo lá em Lábrea, e vamos longe. E desde já eu queria convidar vocês a assistirem os vídeos que eu vou postar dos preparativos, né, do Fusquinha. Você que já me acompanhou no Instagram da outra vez, aqui ainda tem até o percurso, né, por onde nós passamos, expedição transamazônica no Fusquinha, né? E dessa vez nós queremos ir bem mais longe. Estamos preparando o Fusquinha e eu espero contar com vocês. Compartilhem os vídeos, passem aí para os amigos, tá bom? E vamos fazer uma aventura que vai valer a pena você acompanhar. Um abração a todos e todos os dias eu vou postar um vídeo novo dos preparativos do nosso Fusca. Um abração e até o próximo vídeo. Valeu!